12h40, já de volta ao vivo para a dona Francisca de Oliveira e a dona Raimunda de Oliveira, ambas lá de Borba. Obrigado pela audiência. O seu Januário também, lá do Armando Mendes, está assistindo ao programa ligadinho com a gente. Obrigado, seu Januário. O Rodrigo, que é de Borba, a Ruth, o Josué, a Esther, a Nicole, lá do Coroado, e a Tayane Nascimento, do Cacau Pereira. Está todo mundo ligado com a gente. 12h41 neste momento. Vem aí Márcia Lasmar trazendo um recado especial para você de casa. Pois é, Amara, olha só, hoje eu tenho um recado muito importante para as mães, pais, avós, tios. Sabe por que é importante você ler para uma criança? Porque crianças que ouvem histórias têm mais facilidade de aprender, são mais criativas e entendem melhor o mundo. Viu só? Quando você lê para uma criança, está mudando de verdade o mundo dela e também está fortalecendo a relação entre você e a criança. É por isso que Itaú criou uma coleção de livros infantis e todos os anos lembra você da importância de ler para uma criança. E a melhor notícia é que já dá para pedir a coleção deste ano. É grátis e você não precisa ser cliente Itaú. É só acessar o site itaú.com.br/crianca e fazer o seu pedido hoje mesmo. E não esqueça, leia para uma criança. Isso muda o mundo. Amaral. 12 horas 42 minutos. Obrigado, Márcia Lasmar, pelas informações. Neste momento, nós vamos destacar na tela do programa da comunidade mais um rompimento de adutora, desta vez na zona centro-sul da capital. Na verdade, uma tubulação da Manaus Ambiental acabou rompendo e causando transtorno para os consumidores. 12h42, reportagem na tela. A tubulação que rompeu é responsável pela distribuição nesta rua do São Francisco, zona centro-sul de Manaus. A rede precisou ser desligada e outros pontos do bairro foram prejudicados. Na cidade, esse já é o terceiro rompimento em menos de uma semana. A primeira, lá da Vila do Ipaz, aquela se caracteriza como tempo de desgaste pelo tempo, que tem mais de 30 anos aquela tubulação. A da Centro de Convenção da Rodrigo Otávio não é depopô que não tem desgaste assim. Então aquilo foi praticamente um problema de pressão mecânica do veículo pesado que passa ali pela Rodrigo Otávio. Aqui no São Francisco, não dá para fazer um diagnóstico preciso. De manhã, a pressão está maior do que durante o dia. Mas isso poderá ser uma característica, ninguém pode dizer, afirmar isso com certeza. Tá? A via sentido o centro-bairro foi interditada. Ainda de acordo com a Arsan, um relatório será encaminhado a Manaus Ambiental solicitando a troca de toda a tubulação. O abastecimento deve ser normalizado no início da tarde de hoje. Muito bem, eu fico aqui me perguntando o que está acontecendo com essas tubulações. Uma está velha, já não aguenta mais a pressão da água, não consegue dar conta de superar ou resistir a essa pressão de abastecimento e acaba rompendo. Essas estão novas, no entanto, também estão se rompendo. O que está acontecendo, né? Em menos de uma semana, são 3 rompimentos registrados. Isso causa transtorno para o consumidor, mas também deixa a gente em alerta. O que está acontecendo para tanta tubulação da Manaus Ambiental estar se rompendo? E também traz para a gente uma dúvida. Será que a concessionária vai diminuir a pressão nessas tubulações e essa diminuição de pressão não vai acabar prejudicando o abastecimento de quem está lá na ponta, lá no fim da cadeia e que já tem um abastecimento precário e por conta disso poderá ser prejudicado ainda mais? São perguntas que a gente faz e que a Arsan, por meio desses laudos que está fazendo ao longo desses registros de rompimento, também precisa ajudar a concluir. Existe um erro, existe uma falha que precisa ser corrigida. Se para isso é necessária a troca de toda a tubulação, que seja feita. Que seja feita paralela, para que o abastecimento não seja prejudicado. É o que a gente aqui acredita, né, ser o melhor caminho. No entanto, a concessionária não se pronuncia a respeito, não fala se tem ou não um plano de contingenciamento dessas situações de rompimento de adutora e de tubulação que prejudicam muita gente. São 12 horas e 45 minutos. O programa agora, que é também o programa da comunidade, traz neste momento para você que nos acompanha a situação complicada de uma família que acabou vítima de um desabamento. O muro acabou desabando e diversas casas lá na colônia Terra Nova acabaram sendo atingidas. Quem traz os detalhes sobre isso na tela do programa da comunidade é a repórter Tatiana Sobreira. Olá, Tatiana.
É, Amaral, os estragos da chuva foram inúmeros. Não somente aqui no bairro Terra Nova, mas em Manaus inteira, em vários pontos, nós sempre estamos ouvindo aí denúncias, ligações também para a Defesa Civil, mas por enquanto a Defesa Civil ainda não veio aqui na Manaquiri. Continuamos no Terra Nova e seu Francisco teve uma madrugada de susto por volta de 4h30 da manhã. Ainda bem que não estava em casa, né, seu Francisco? Pela uma coincidência, nós estávamos em casa devido a uma hospitalização de minha filha e, portanto, não tinha, no momento do desabamento, ninguém em casa, o que não ocasionou nenhum dano físico e nem morte, porque certamente morreríamos todos se estivéssemos em casa. Vocês já ligaram para a Defesa Civil, até agora nada, né? Sim, foi acionado desde a manhã. Os vizinhos, como nós fizemos a solicitação e até o momento não teve comparecimento. E agora o que, que o senhor vai fazer? Distribuir suas coisas entre os vizinhos, né? E agora para onde o senhor vai com sua família? Temos que procurar uma casa de um parente ou de um amigo ou então um aluguel para que possamos ficar enquanto a reconstrução. Enquanto isso, só lamentar. Fazer o quê? Temos que esperar e ver o que, que vai acontecer e lutar para tentar reconstruir, né? É, Amaral, reconstrução aqui das cinzas na vida do seu Francisco e de várias famílias também daqui de Manaus que sofrem com as condições da chuva na virada do verão. E também aí já início de inverno. Isso é só o início, como eu bem pouco falei, do inverno. Imagina aí no alongado restante do final do ano e também na virada do ano que vem. Tatiana Sobreira, diretamente aqui do Colônia Terra Nova, para o programa Agora. Obrigado, Tatiana, pelas informações. Mantenha as imagens na tela, isso é preocupante. Nós nem estamos falando de uma área... Mantenha a tela aqui, Belchior, por favor. Isso, mantenha a tela aqui. A gente nem está falando de uma área de risco extremo. Essa área aqui do Terra Nova nem está no relatório da Prefeitura que apresenta as famílias que estão em situação de extremo risco morando em encostas. E veja só o que aconteceu durante a chuva. Um muro que segurava ali uma grande quantidade de terra acabou cedendo, caiu por cima da casa do trabalhador. Por pouco ele e a família não foram atingidos porque teve uma emergência médica, precisou levar a filha para o médico e... foi isso que acabou salvando a vida deles, porque no momento do desabamento, no momento em que o muro foi abaixo junto com a terra, eles não estavam em casa. Mas as imagens estão aqui, são imagens do prejuízo. E a informação que nós temos até o momento é que a Defesa Civil, até agora, não apareceu lá para fazer o cadastramento dessa família, enviar esse registro para a Secretaria Municipal de Direitos Humanos e Assistência Social, para que essa família seja colocada no aluguel social até que o morador tenha condições de resolver o problema. Que no caso é reconstruir esse muro com uma estrutura, com um fundamento melhor para evitar outro desabamento. É um prejuízo enorme para quem é trabalhador. Imagina, você passa a madrugada no hospital com um filho e aí quando você chega, a imagem que você tem é desoladora, é do seu único patrimônio, da sua casa, daquilo que você construiu, daquilo que tem dentro da casa, que são os móveis, que são conquistados com muito trabalho e com muita dificuldade, reduzido a um monte de escombros. É traumatizante para o trabalhador, que até agora não teve apoio. Produção, já entraram em contato aí? Já entraram em contato com a Defesa Civil? Quero saber dessa informação. Defesa Civil precisa tomar providência. Isso aqui é um caso muito sério de uma família que está ao relento, está na chuva e até agora não tomaram providências alguma. Eu quero saber cadê a Defesa Civil, a Secretaria Municipal de Assistência Social e Direitos Humanos. Essa família precisa de assistência imediata. E não perde tempo, viu, produção? Já entra em contato fornecendo o endereço, telefone, tudo. Todos os dados que são necessários para a assistência imediata dessa família. Pessoal, nós estamos falando aqui de um trabalhador que na zona norte da capital, lá no Terra Nova, teve a casa reduzida a escombros depois que um muro, esse muro aqui dessa estância, olha, todo esse muro veio abaixo. Uma obra mal feita que com a chuva, né, a chuva intensa, todo aquele barro que estava ali sendo segurado pelo muro acaba ficando mais pesado e o resultado é esse. Volto a dizer, este aqui é um caso que serve de alerta. A Prefeitura, por meio da Defesa Civil, já precisa ficar em alerta.
Existe um mapeamento de áreas de risco e isso não pode ser ignorado. Nós estamos falando aqui de uma área que sequer está no mapeamento de risco. E olha só o que aconteceu. Imagina quem está assistindo a gente agora lá no Mauazinho, em áreas de barranco, com a casa prestes a ser engolida pela erosão. Imagina quem está assistindo a gente lá no Nova Vitória, que passa pelo mesmo problema, morando em área de risco, no Grande Vitória, no Zumbi. É uma situação que precisa ser urgentemente atacada. Passa por um trabalho não apenas de recenseamento para saber onde estão essas famílias. Não é só registro, tem que tomar providências. E neste caso aqui, telespectador, providência significa se antecipar aos fatos. Será que pelo menos uma vez na vida eu vou observar aqui um gestor público agindo de maneira preventiva? Olha, eu queria muito que isso acontecesse, porque não sabe agir preventivamente. Se é cheia todo ano, a gente tem cheia. Mas todo ano é a mesma ladainha. É o mesmo problema, ninguém se antecipa ao fato e retira as famílias que estão ali em áreas de risco e que certamente serão vítimas da enchente do Rio Negro, do Rio Solimões, do Rio Purus, do Rio Juruá. Ninguém tira. Se o problema é área de risco, desbarrancamento, desmoronamento de terra na capital amazonense, onde está localizada a maior parte da população desse estado, são mais de 2 milhões e 20 mil habitantes, ninguém faz nada. Fica de braços cruzados, olhando a banda passar, e só resolve tomar uma atitude quando a casa desaba e uma família fica desabrigada, desalojada por conta dessa situação. O que é, diretor? Pois é, o risco aqui não é só da casa que está embaixo, a casa que está em cima precisa ser avaliada. Daí a importância do trabalho da Defesa Civil, que ao chegar nesse local faz um laudo dos estragos. E verifica se a casa daqui de cima, onde estava o muro, também não está com a estrutura comprometida. A chuva continua. O risco continua. Rapaz, será possível que nesse horário de almoço, quando chegamos a 12 horas e 53 minutos, o pessoal da Defesa Civil está comendo ou já comeu? Porque essa família duvido muito que tenha se alimentado hoje, diante desse prejuízo. Está tentando se recuperar ainda. Imagine você, meu amigo, você está com a sua filha no médico, passa a madrugada inteira ali numa situação complicada. Quando você chega em casa, se depara com uma imagem desoladora, vê o seu lar, o produto do seu trabalho reduzido a escombros. Foi o que essa família que passou essa madrugada, no início da manhã, quando esse muro veio abaixo. E até agora o órgão que recebe tem verba contingenciada para atender esse tipo de necessidade não foi lá? É brincadeira. 12h53 em Manaus. Outro resultado lamentável da chuva é que um carro acabou capotando lá no Distrito Industrial. Me dá a imagem na tela. O motorista perdeu o controle do veículo, capotou na Avenida Buriti aqui no Distrito. Olha só. Olha só a cena. Ficou com os pneus para cima. Resultado daquele alerta que a gente fez no início do programa de hoje, falando do excesso de velocidade na chuva. É impressionante como o motorista, eu acho que no momento que chove, o motorista ele deve se imaginar um Ayrton Senna, que corria muito bem, excepcionalmente na chuva, mas por se tratar de um piloto, preparado, treinado, profissional em fazer aquilo. Só que o motorista aqui de Manaus, ele parece que se excita com a chuva, mete o pé no acelerador, gosta de ver a água, né, vaporizada no ar pelo excesso de velocidade. O resultado é esse aqui, ó. Tá aqui o resultado. Olha o prejuízo que vai ter o proprietário do carro, que perdeu o controle do veículo, aquaplanou certamente por excesso de velocidade. Tá aí o carro dele, lá no canteiro central da Avenida Buriti, capotado de rodas pro ar, e ainda bem que ele não se feriu gravemente. Vai ter que cuidar agora do prejuízo, certamente vai repensar a maneira de dirigir. 12 horas e 55 minutos. Vamos para o intervalo, diretor? Daqui a pouco a gente fala sobre esse caso de polícia. Aliás, ainda nesta edição vou chamar a atenção para um caso, para mim, é de extrema importância, que precisa ser atacado urgentemente pela polícia. Ainda nesta edição, me dá imagens.
do trabalhador autônomo que foi morto no início da manhã de hoje lá na estrada da Ponta Negra, próximo ao Parque da Ponta Negra. Um vendedor de coco acabou sendo morto a pauladas e deixado assim, no meio da rua, e daqui a pouco nós vamos falar sobre esse assunto. Esse local aqui, telespectador, fica a menos de 2 quilômetros de um distrito policial. Ainda nesta edição nós vamos falar sobre isso. Você que está em casa, muito obrigado pela audiência. Este é o Agora, o programa da comunidade. Você liga, participa e denuncia. Os telefones estão na tela. É sempre bom receber a sua participação. 12h56, está na hora de Márcia Lasmar trazer uma dica especial para você que está em casa. Amaral, preste atenção nessa dica que eu tenho para o pessoal aí de casa. Quer acabar com as celulites em até 8 semanas? Com o Imecap Celute, agora é possível. Imecap Celute, o primeiro tratamento completo para acabar de vez com a celulite. Imecap Celute é diferente, ele é o único a unir cápsulas e creme, e só o Imecap Celute age de dentro para fora e de fora para dentro. Imecap Celute Creme age diretamente nas gorduras mais resistentes, reduzindo as medidas e a celulite, diminuindo o aspecto casca de laranja e as ondulações da pele. Imecap Celute Cápsula age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, quebrando as moléculas de gordura e mantendo a pele mais firme. Imecap Celute atua diretamente na gordura localizada, ajudando a reduzir a celulite, além de acelerar o metabolismo, potencializando a queima de gordura. Estudos clínicos já comprovaram a eficácia do Imecap Celute. Comprove você também. Imecap Celute, mais resultados em menos tempo. E você encontra Imecap Celute em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Celute tem a garantia de qualidade de Vicom Farma. Volto contigo, Amaral. Obrigado, Márcia Lasmar. 12 horas e 57 minutos. Diretor, o que colocaram na minha água aqui, hein? Dá para informar o que colocaram? Eu voltei desse segundo tempo meio... com todo o gás, diretor. É com todo o gás, rapaz. Acho que colocaram aquele guaraná raspadinho, sabe, na língua do pirarucu. Eu acho que foi isso, diretor. Eu acho que foi isso. Tu ri, é, Ricardinho? São 12h58 ainda nessa edição do programa Agora, já depois do intervalo. Você vai acompanhar aqui imagens do abandono que vem lá do Educandos, na Orla do Amarelinho e próxima à Feira da Panaí. Essa área que é um dos principais cartões postais da capital, uma das principais janelas para o Rio Negro, está abandonada. E nós vamos contar por quê já depois do intervalo. 12h58.